A paz do Senhor para todos, irmãos. É uma alegria poder estar mais uma vez na casa de Deus. Quero louvar a Deus pela vida do pastor Reis, pastor Adilto, pastor Davi, que vieram estar aqui hoje na nossa terça-feira, com essas caravanas, né? Igreja que a gente vê nascer do nada, né? Do nada. Hoje são grandes igrejas. Confesso para os irmãos que tem umas coisas que me fascinam. Eu estive na inauguração, no aniversário de um templo, domingo, com o pastor Josué. Confesso para os irmãos que eu não sou muito de chorar, não. Eu fiquei emocionado ali naquela igreja. Foi uma igreja que eu comecei ela do nada. Comprei aquele terreno há 34 anos passado por R$1.000. R$1.000. Construímos aquela igreja e eu estava testemunhando quanto aquela igreja é frutífera. Muitos pastores saíram daquela igreja. Só pastor presidente, nós temos hoje 3 pastor presidente que saiu do Jardim Brasil. E vários outros pastores que estão dirigindo igreja, pastor João Batista, que está ali na Vila União, foi jovem ali. Pastor Walter Almeida foi jovem ali. Pastor Anor saiu de lá, está dirigindo uma igreja. E muitos outros, tudo daquela igreja. Uma igreja que está fruto. Eu louvo a Deus pela vida das famílias. Não é fácil hoje falar com família. Para nós pensar bem em família, irmão, nós temos que primeiro discorrer e meditar o que é uma família. Quem criou a família? Quem planejou a família? A coisa mais linda, meus irmãos, que eu acho na Bíblia é o casamento. Quando a Bíblia diz, quando Deus disse assim, e viu Deus que era tudo muito bom. Tudo que Deus fez, ele viu que era bom. Por último, Deus fez o homem do pó, soprou em suas narinas, mas depois disse, não é bom. Olha bem, não é bom. Tudo ele fez bom, mas o homem disse, não é bom que o homem esteja só. Mas veja bem, Deus criou a solução. Falei uma adjutora que viva ao seu lado. E o que mais me chama atenção nesta palavra é no sentido que alguma coisa que acontece no casamento. Diz que Deus fez cair o sono pesado sobre Adão. Adormeceu, anestesiou Adão. E tirou uma costela e formou a mulher. Formou a mulher. Trouxe a Adão. E Adão alegrou quando viu a sua companheira e disse, esta agora é osso dos meus ossos, carne da minha carne. Ela será chamada varoa, porquanto do varão foi tomada. Aí Jesus, a palavra de Deus diz, por isso deixará o homem seu pai e a sua mãe, e apegar-se à sua mulher, e serão os dois uma só carne. Meus irmãos, família, quando começa a dificuldade de uma família, é quando começa a dificuldade no casal, quando há rompimento da ordem de Deus.
Todo casamento tem que ser construído no amor. O amor, Paulo disse, a quem ama não faz mal. Quem ama tolera. Quem ama não ensoberbece. Então, meus irmãos, eu vejo o povo falar muito pagar preço. Ah, eu recebi porque eu paguei um preço. O maior preço que um homem paga na terra é para viver bem no casamento. Ele tem que pagar um preço. Porque ele contrai, no dia que ele casa, ele contrai um compromisso, uma dívida. Uma dívida. E eu acho muito interessante que Jesus foi interrogado. Ele foi interrogado. O povo queria tentar a Jesus. Queria pegar Jesus em falta, em erro. E no capítulo, eu sei que eu vou falar aqui hoje um pouco polêmico. Tem trem que você tem que dar um jeitinho, né? É bom ter que dar um jeitinho. E nós inventamos o nosso jeitinho. É. Mas no capítulo 10 de Marcos diz assim: e levantando-se dali foi para os termos da Judeia, além de Jordão, e a multidão se reuniu em torno dele e tornou a ensiná-los como tinha por costume. E aproximando-se dele, os fariseus perguntaram-lhe, tentando, é lícito o homem repudiar sua mulher? Mas ele respondisse-lhe, quem vos mandou Moisés? Jesus não entrava em contradição. O que Moisés falou? Eles disseram, Moisés permitiu escrever carta de divórcio e repudiar. E Jesus respondendo, disse-lhe, pela dureza do vosso coração vos deixou ele escrito este mandamento. Então, o que originou divórcio? O que originou? Dureza de coração. Dureza. Ontem eu falava para uma pessoa, o que eu mais ignoro é alguém falar que está separando amigavelmente. Tem jeito, irmão, de separar amigavelmente? Não. O nosso casamento, a nossa separação foi amigavelmente. Não tem jeito de separar amigavelmente. Não tem jeito. Então, pela dureza dos vossos corações. Ele deixou escrito esse mandamento. Porém, desde o princípio da criação, Deus fez macho e fêmea. Por isso deixará o homem seu pai e sua mãe e unir-se à sua mulher. E serão dois numa só carne. Assim já não serão dois, mas uma só carne. Portanto, o que Deus ajuntou, não separe o homem. Não tem jeito de consertar a família sem primeiro consertar os casais. Não tem jeito. Eu achei interessante. Eu conversava com uma pessoa, não vou falar nome, fez 25 anos de casado. Rapaz, você fez boda de prata, ele não me convidou, foi eu que te casei. E deixa eu te dar um conselho. Eu sei que você tem luta. Mas de agora em diante, seu casamento está passando muito mais perigo do que antes. Está passando perigo. Eu disse, olha, a separação geralmente é dos 30, 35 anos que separa. Mas por quê? Por algumas razões.
casal está meio ruim, mas ele tem medo de largar e escandalizar os filhos. O filho é pequeno, o filho está pequeno, mas na hora que meu filho crescer, que meu filho formar, eu vou separar dessa mulher. Segundo, com essa idade ele está pensando que ela está muito bonitão, mais bonito que a mulher. A mulher mais nova fica dando piscinho para ele, ele fica todo vaidoso. Opa, não é que eu estou bom? É? Dá psiu para ele e ele se treme todo. Eu. E vai indo. Aí ele faz um plano. Eu vou separar da minha esposa. Aí eu conversei e disse, senhor, o senhor está lendo a minha vida? Não, estou te aconselhando com o pastor. Foi porque eu estou com esse plano. E eu estou com esse plano. Só que você não vai fazer isso, não. Você não vai fazer uma miséria dessa, não. É o fim da sua vida. Investe no seu casamento. Cuida do seu casamento. Diz, pastor, tem jeito do senhor dar um conselho para minha mulher se ela saber? Tem. É o telefone dela. Liguei para ela. Precisa falar com você. Me bateu lá em casa. Fez você, fez bolo de prata. Não me convidou, me desprezou. Ai, daquelas desculpas, né? Dei o meu conselho. Falei, pastor, me ajuda, o que, que eu devo fazer? Eu vou te ensinar. Vou te ensinar. Você, quando estiver do pão da vida com o seu marido, carinhando, aproveita. Disse, meu bem, me dá uma nota como esposa. O que eu devo fazer para tornar a melhor mulher da sua vida? O que, que eu devo consertar? O que, que eu devo fazer melhor para você entender? Falei, e ele vai falar para você, eu tenho certeza. Seu marido vai falar. Você precisa mudar isso. Você precisa mudar isso. Você precisa mudar isso. É? Eu brinquei hoje, eu gosto muito de brincar. Eu brinquei com a minha filha, eu estava viajando, deu uma licença para eles. E eu sou muito amigo da Mara, nós conversamos muito. E conversa lá, conversa bem, ela assim, eu agora não estou gastando tanto, eu parei aquele negócio de gastar dinheiro, pegar a carteira, parou minha filha, está aí, seu marido vai sarar agora, seu marido vai sarar, se for verdade, telefone, rapaz, eu acabo de descobrir onde está a sua cura, viu, que foi, pai? Pode ficar seguro. Vou te dar uma notícia. Você vai viajar e você vai ser curado daqui para o fim da sua viagem. Sua mulher me falou que vai largar de ser gastadeira. Ah, coisa boa! Vai se arrumou isso aí, tá curado, amigo. O estresse e tudo, doença, acaba toda a doença do marido. Ele é uma brincadeira séria, né? Irmão, este casal que eu estou dizendo fez o que eu mandei. Ela não sabe que foi ele que pediu, mas estão vivendo maravilhosamente bem. Viu? Então, meus irmãos, casal tem muita coisa. Se eu fosse perguntar aos divorciados aqui, por que que você se separou? Talvez não ia ter coragem, foi dureza do coração, foi por coisa banal. Foi coisa banal. Eu sou durão. O pastor chegou de mim no meu escritório e disse, pastor, eu, minha irmã, não deu certo. E nós separamos. Estou em tal lugar? Tá bom. Separou? Separou. Vamos falar com ela, tá? Chamei ela. O que foi, mano? Ah,
marido está nervoso, não sei o quê. Você ama, eu amo muito dele, pastor, eu amo ele. Eu vou já pedir para voltar, eu amo ele. E coisa e tal, coisa e tal. Você quer melhorar? Quero. Alguma coisa que ele não gosta, você vai, vou mudar. Então tá bom. Pode deixar comigo. Vem cá. Ó. Tem uma coisa para te falar. Você está separando da sua mulher pensando que você vai arrumar uma mais nova, que isso é costume por aí, casar com uma mais nova, com um ano, dois anos, e vai ser bonitão ser pastor. Campo de Vila Nova, você nunca mais será pastor, porque sua mulher não prostituiu. Sua mulher é honesta, ela te quer. Se você quer ser obreiro, volte e conserta com a sua mulher. Volte com a sua mulher. Aí eu te dou valor. E ele voltou e está uma bênção. Uma bênção. Porque eu sou duro. Eu sou duro na correia nesse sentido. Então, meus irmãos, quando há incompatibilidade, eu não concordo. Eu vou dar algumas experiências essa noite. Não posso falar nome, porque tem coisa que eu vou falar que a pessoa está aqui dentro. Eu tenho um casal aqui muito querido, que estava no ruim. Vinha um na igreja, eu ficava vendo ele vir na frente, outro lá atrás. E o trem estava ruim. Eu queria que vocês fossem lá em casa para nós conversar. Aí chegaram os dois. Na frente, tá, tá. Senta aí. O que está acontecendo? Aí a mulher começou a falar. Tá, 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 tá. Esse marido não tem diálogo. E não conversa. Nem para brigar ele não presta. E o marido caladinho. Pode falar tudo que você quiser. Falou, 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 falou. O que está faltando em casa, pastor? É de água. Mas não tem de água. Mas não tem de água. Tá bom. Você já falou. Agora eu vou fazer uma pergunta para você. Tem muito tempo que você se casou. Eu queria que você se respondesse para mim com sinceridade. O dia que você namorou com ele, normou com ele era muito falante. Ele era falante. Não. Ele tinha muito diálogo. Não. Fui perguntar. O que é que você quer mais? O que é que você quer mais? Você não casou com um homem calado? Você não casou com um homem que conversa pouco? Agora, ele, coitado, está fazendo a parte dele. Que ele aguentou você falar até cansar, se ele dá uma palavra. Está só olhando assim. Só olhando. Não falou nada. Não retrucou. Não defendeu. Calado chegou. Calado vai sair. Ele aceitou você do jeito que você é. Ele aceitou você do jeito que você é. Parecendo uma matraca falando. Eu? Agora você tem que aceitar ele como ele é. Vocês casaram para viver um para o outro. Não vá querer mudar um ao outro, não, senhor. Não. E agora vocês vão, agora eu posso saber que vocês vão abraçar. E fazer um pacto de viver bem um com o outro, de aceitar o outro como ele é, eles abraçaram, nunca mais tiveram problema. Vive na melhor maravilha do mundo. A turma brinca lá de casa, porque a mulher até hora está doente, está nervosa. Já teve dia da minha mulher estar nervosa. Um dia ela estava nervosa, brava, caçando briga. Vocês viram ela dançantinha daquele jeito? A Roy que quer brigar. Eu? E eu, ó. Eu, ó. Pra rua.
Passou o dia, cheguei de tarde, tudo bem. Passou 2 dias. Não sei quem foi lá, falei. Hoje aqui é eu que estou nervoso. E ela disse, eu não acabei de sarar ainda não. De novo para a rua. De novo para a rua. Não acabou de sarar ainda. Ó, oh, perna para quem tem. É por isso que eu tenho 54 anos de casado. Amém? Eu estou falando uma coisa que eu vivi. Aleluia! Eu tenho uma coisa que eu tenho moral para falar. Hilda está doidinha para dar um testemunho como é que é a minha vida, né, Hilda? Hilda fala, ela mora lá em casa. É todo casal, espera o pastor Jorge, mas a irmã nega, está resolvido o problema. Então, meus irmãos, pela dureza do vosso coração, deixou esse mandamento. Outra coisa, Paulo falou, meu Paulo, todo mundo gosta desse assunto, né? Todo mundo gosta desse assunto. Alguém escreveu para o Paulo, esse povo mais gosta de perguntar, né? Paulo disse, Paulo, está me escrevendo. Quer saber o negócio de casamento? Então eu vou falar. Então eu vou falar. Quando Paulo diz assim no capítulo 7, ele diz assim: ora, quantas coisas que me escrevestes, bom seria que o homem não tocasse em mulher. Tribulação, mulher. Acabou de pensar bem, ele não casava. Paulo falou, mas não foi eu que falei, Paulo falou. Vocês estão escrevendo? Bom seria se não tocasse, vivesse como eu só. Ele diz assim, mas por causa da prostituição, cada um tem a sua própria mulher e cada um tem o seu próprio marido. Por isso que Deus, foi Deus que mandou casar. Mas quando Paulo viu a preocupação do povo, isso não é fácil ser casado, não. Não é fácil ser casado, não. Agora, o marido paga a mulher a devida benevolência. E da mesma sorte, a mulher paga o marido. A mulher não tem poder sobre o seu próprio corpo, mas tem no marido. E também da mesma sorte, de maneira, o marido não tem poder sobre o seu próprio corpo, mas tem na mulher. Não desfraudeis um ao outro, senão por consentimento mútuo, por algum tempo, para vos aplicardes a oração. Depois, ajuntai-vos outra vez, para que Satanás vos não tente pela vossa incontinência. Digo, porém, isto como de que permissão e não por mandamento, porque queria que todos os homens fossem como eu, mas cada um tem o seu próprio dom, um de uma maneira e outro de outra. Digo, porém, os solteiros e as viúvas, que eles é bom se ficasse como eu, mas se não podem conter-se, casem-se, porque é melhor casar do que abraçar. Então, prostituição não pode existir no meio do povo de Deus. Eu quero dizer, irmão, que eu sou do tempo, eu sou antigo, eu sou do tempo que a Assembleia de Deus, eu conheci um velho, ele conhece, vou falar o nome dele, que já morreu, coitado. Ele era pastor, muito rígido. Só que ele era solteiro, ele era igual Paulo. Aí ele fazia campanha, irmão, para Deus abençoar, assim, vamos pôr 90 dias de santificação aqui de oração. 90 dias! E é separação total! Engraçadinho, né? Ele solteiro e fazia os coitados dos casados ficar separados. Aí não dava certo. Aqui Paulo falou, irmão. É uma dívida. Você deve.
Mal pagador não tem vez, não. Pagar tem que pagar direitinho. Tem gente que não paga dívida. Tem gente que não paga. Tem muitas mulheres que perdem o casamento, perdem o marido, porque ela quer fazer braganha. É? É. Quantos maridos já vêm de mim, precisam entrar no negócio? É, irmão. A mulher brigou comigo. Nós estamos para um lado, para o outro. É um X. Né? Isso é pecado. A Bíblia está dizendo aqui que a mulher não tem poder sobre o seu próprio corpo, mas sim o marido. Irmãos, o casamento é uma coisa melindrosa. Eu conversava hoje com uma pessoa sobre gostar, sobre amar. Ai, fulano, eu não sinto assim um amor por ele. Olha, amor. Eu comparo amor de casamento com amor como uma plantinha. O dia que você planta uma planta, ela dá uma murchada, ela fica triste, você vai jogar uma aguinha, né, Zé Alice? Joga uma aguinha, pega um adubozinho, hoje, pega outro adubo amanhã, e ela começa a florescer, e começa, aí o amor começa a vir. O amor começa a vir. Mas tem homem que ele acha que se não deixar faltar arroz, feijão, comida, para a mulher, ele é o melhor marido do mundo. Está enganado. Mulher não pode viver sem carinho. Mulher é carente. E a mulher sábia edifica a sua casa. A mulher sábia, ela age melhor. Eu quero dizer aos irmãos que uma irmã, eu ganhei essa irmã, estava com 45 anos que eu ganhei ela para Jesus. Ela me chamou, pastor, eu vou separar do fulano. Para quê? Para quê? Vai separar não. Pastor, mas não tem jeito. Ele está muito mobilizado. Quando eu te ganhei para Jesus, há 45 anos, você já via triando ele, porque você tinha ciúme dele, você lembra? Você já tinha ciúme dele há 45 anos. Ele nunca consertou seu marido, mas sempre cuidou de você. Não, agora não dá não. Ele pegou a mulher, pastor, e pôs lá na fazenda. Mas vai aquela sem mulher? Você não vai para lá? Você não vai cuidar? Tem que comprar para zelar. Faz o seguinte, vai lá. Fala para vir cá te ensinar como é que eu gosto de zelar das minhas galinhas. Como é que fulano gosta de café. Como é que ele gosta de ensinar ela. Ah, mas o senhor quer demais. Não, quer demais não, sabe por quê? Se der um derrame nele, e um infarto nele, a outra pega a malinha e corre. E quem vai ter que zelar é você. É você sim. Você que é mulher dele, casamento não acaba. E falando assim meio com brincadeira, irmão, na outra semana, eu estava no Hospital do Coração visitando aquele homem. Entre a vida e a morte. Olha quem estava dando chazinho, remedinho. A velha. É, ela olhou de mim e falou assim: o senhor não tem jeito, não. O senhor não tem jeito, não. Mas é assim, o casamento é assim. Então, casamento, quando nós estamos falando sobre família, irmãos, nós temos que fazer alguma coisa para a família. Porque nós devemos ocupar o nosso, pelo menos o nosso espaço. Nós não damos conta com certas famílias do mundo todo, mas vamos trabalhar com a nossa. Vamos trabalhar com a nossa família. Vamos trabalhar com nossos filhos. Quantas vezes, pai de família, você já preocupou em reunir sua filha, seu filho, sua nora, seu genro, para explicar alguma coisa sobre o casamento? Para que eles não venham desfarcelar. Eu sou durão. Sou durão. Eu?
Às vezes, cada casamento no começo tem uma adaptação, só que pode consertar com seu marido aí lá. Você já casou, já saiu, cuida dele. Não vou aceitar separação, não. Então, meus irmãos, quando o casamento é desajustado, vem o problema dos filhos. Aí vem a droga. Meus irmãos, este é terrível. O problema das drogas é tudo fruto de lar desajustado. Como diz o irmão Breto, casamento é uma corda podre. Quando um puxa, o outro tem que ceder. Porque não tem esse dia, não. Pode ser a santa que for. Tem dia que ela fica meio zanabrada, né, mamãe? Né, mamãe? É? Tem dia, irmão, que a coisa você tem que escutar. Não tem esse. Mas, quando Paulo falou, eu acho lindo a palavra de Paulo, quando ele fala sobre o casamento, no capítulo 5 de Efésios. Quando ele disse, vós, marido, amai a vossa mulher, amai, olha aqui, vós, marido, amai vossa mulher, como também Cristo amou a igreja e a si mesmo se entregou por ela. Então, meus irmãos, seria uma ignorância um homem querer viver com a mulher 40, 50 anos e ela bonitinha, novinha, não é isso? Tem gente, a mulher começa com a velha e já quer arrumar outra. E por isso os filhos ficam revoltados. Os filhos ficam revoltados, entram na droga, entram no crime. Culpa dos pais. Agora o meu conselho que eu dou sempre, meus irmãos, um conselho que eu dou, que eu tenho experiência, é para os obreiros não facilitarem. Não facilitarem. Não existe homem forte e nem mulher forte. Existe homem vigilante e mulher vigilante. Eu toda a vida eu ensinei os homens, não deva dar carona para uma mulher só. O homem não pode dar carona. O homem não pode ficar numa casa só com uma mulher. Pode ser santa do jeito que for, porque senão ele pode entrar em dificuldade. E a primeira coisa que entra miséria num casamento é quando começa o ciúme. E o ciúme começa quando a pessoa dá lugar. Dá lugar. E não podemos dar lugar. Então, meus irmãos, essa palavra que eu estou dando hoje é uma palavra muito prática. Porque ao longo dos anos, eu tenho acompanhado tanta coisa. Já ganhei alguns casais do meu ministério que já estavam desquitados. Já estava desquitado, aqui mesmo tem casal que me converteu, estava desquitado, e eu fiz eles voltar no cartório, levantar aquele documento e voltar a estar junto, e viveram e separaram pela morte, porque muitas vezes você acha que a pessoa deve separar, mas não é o melhor. Eu sempre que a pessoa vai separar, fala, pode ficar pior. Pode ficar pior, mas pior que a gente faz é ficar pior. Você separa, ele separa. Você arruma um homem, ele arruma uma mulher. E os filhos? E os filhos com quem vai ficar? Quem vai ficar com os filhos? Então vai ficar pior. E eles têm me ouvido e têm consertado. Tem alguns casais que já aconteceu isso. E Deus me deu graça para fazer com que eles entendessem que não compensa separar. Porque quando você separa, vem o problema das crianças, da família.
a filha, o filho sabe que lado que fica, se fica no lado da mãe, se fica no lado do pai. Então, meus irmãos, eu rogo a Deus por vocês. Se tiver algum probleminha no seu casamento, pelo amor de Deus, não fica passando pano no seu casamento, não. E vindo no caminho dele pedir conselho, não. Ninguém dá conta de consertar, pastor Taíde. É o casal, lá no quarto. É eles que têm que consertar. Não adianta aconselhar aqui, porque não adianta. É eles que têm que ter coragem, porque aqui diz, dureza de coração. Quando o coração não é duro, a mulher tem graça para pedir perdão. Meu bem, eu não devia ter falado aquilo de você. Você não merece, você é um infiel. Você não merece eu ter falado aquilo para você. Eu sei que você se sentiu mal. Me perdoe em nome de Jesus. Perdoa. Você me perdoa também, que eu fui muito duro com você. Você foi muito duro nas palavras. Você me perdoa. Perdoa. Irmão, você vai ver a coisa mudar. Vai ver a coisa mudar. E eu sei, meus irmãos, numa reunião dessa aqui, tem coisa profunda na vida de um casal que eles não têm coragem de pedir perdão. Está guardando e está atrapalhando o relacionamento um do outro. Está vivendo como não se amasse. Está vivendo como não fosse nada um do outro. Irmão, quando a Bíblia diz, e serão os dois em uma só carne. Paulo, a Bíblia diz, e ela é osso dos meus ossos. Ela saiu de mim. Ela é minha parte. E Paulo diz assim, ninguém aborrece a sua própria carne, antes alimenta e sustenta. Assim também deve ser o amor do marido para com a mulher e da mulher com o marido. Então a maneira de nós ajudar a família é fazer com que a família aproxime mais no lar. Lembre que você tem uma igreja na sua casa, é uma igreja que está na sua casa. E precisamos mostrar para os nossos filhos, para os nossos netos. Entendeu? A minha neta falou assim para a mãe dela, mãe, eu quero casar, mas eu quero pedir a Deus que Deus me dê um casamento que eu seja igualzinho meu vovô, mas minha vovó. Não é bom? Quer que seja igual a eles. Viu? Então, meus irmãos, que vocês façam isso. Não olha para a circunstância, não olha para as enfermidades, mas conserte, pede perdão, pede perdão. Eu quero fazer uma oração hoje para os casais aqui. Eu quero fazer uma oração, mas eu queria que os casais fossem muito sinceros, muito sinceros. Eu não vou mandar, porque tem muitos homens aqui, que inclusive eu, minha mulher não está aqui. Se fosse uma reunião que tivesse todos os casais, eu ia pedir a minha esposa vir cá e todos nós fossem abraçados com a esposa e fizessem oração. Mas eu queria fazer uma oração hoje um pouco diferente. Eu queria o seguinte, na oração, se um casal, deixa o Espírito Santo mostrar para você agora, se você acha que você está precisando pedir perdão para sua mulher por qualquer coisa, eu queria que você, na oração, está todo mundo com o olho fechado, você levante e vai procurar sua mulher, dê nela um abraço, diz, meu bem, eu quero que você me perdoa, vamos viver em paz, eu quero te perdoar também. Nós precisamos ser testemunho, de exemplo dos nossos filhos. Os nossos filhos estão olhando para nós. É. Irmãos, os filhos espelham em nós. Um dia eu estava viajando, fiquei tão alegre. Quando a Mara disse, pai, eu admiro o senhor em muita coisa. Eu vou mostrar para o senhor que eu mais admiro o senhor. É a maneira do senhor tratar a minha mãe. Eu fiquei alegre. Fiquei feliz.
de saber que meus filhos estão espelhando em mim, né? Por isso que fala que meus filhos, tudo é gramado. Josué é gramado, na Simone, é tudo gramado, né? Mas esse tem exemplo. Esse tem exemplo. Eu procuro dar exemplo. Ficamos de pé. Eu não vou mandar. Mas quem estiver junto com a sua esposa, coloque a mão no ombro dela. Se você quiser abraçar, pedir perdão, você tem liberdade. Nós vamos fazer uma oração aqui, pastores. Nós vamos orar. Nós vamos orar pedindo que Deus segure as famílias da nossa igreja. Faz com que a família da nossa igreja dê exemplo ao filho, porque aí as famílias vão ser seguradas pelo poder de Deus, pelo poder da palavra, pelo poder da união. Esta é a oração que queremos fazer. Não precisamos fazer muita coisa. O Espírito Santo, eu sei que está falando nos corações. Você não pode viver sem sua esposa. Você não pode viver longe da sua esposa. Esposa, você não pode viver longe do seu esposo. Trate da melhor maneira possível. Não fique um dia sem beijar a sua esposa. Não fique um dia sem oferecer uma palavra de carinho para a sua esposa. Não. Não. Às vezes eu estou no sofá, minha mulher passa para lá, para cá. Você já passou duas vezes aqui sem me beijar. Já passou duas vezes aqui. Estou satisfeito, não. Eu estou vendo. Tem que passar aqui e me beijar depois de trabalhar. É assim. Então, estou falando isso para vocês para servir de exemplo. É só 54 anos. Aí o irmão falou para mim assim, está aqui. É, pastor, eu mais minha esposa, nós somos igual o senhor mamadeco, nós dois. Meu irmão, quero ouvir você falar quando tiver com 53 anos também, viu? Quando tiver 53 anos de casal, continua falando do mesmo jeito. Não muda nada. Não muda nada. É? Não muda nada. Esse é o conselho que eu dou para os casais da igreja. Vamos pedir a bênção de Deus. A família é a segurança do povo de Deus na terra. Ai de nós se acabar a família. Existe um povo ainda que defende a família, que é o povo de Deus. Aleluia! Irmão, casamento lá fora não vale mais nada. Não vale mais nada. Mas para nós vale. Foi Deus que criou. Foi Deus que instituiu. Foi Deus que fez. E nós continuaremos defendendo essa bandeira até a volta de Jesus Cristo. Tchau, Benaias. Tereufequeste não, Benaias. Ah, chuvenes tu mais. Amado Deus, eu quero pedir a tua bênção agora. Senhor, as famílias estão sofrendo. As famílias sofrem pelo ataque de Satanás. As famílias sofrem pela influência deste mundo, do modelo deste mundo, ó Pai. Mas eu quero pedir que coloque amor nos nossos corações. Coloque amor no coração dos maridos, das esposas, dos filhos, para que a nossa família seja uma família unida, ó Pai. Uma família que dá fruto, uma família abençoada, meu Deus. Meu Senhor, se tiver alguma diferença aqui nesta noite, que essa diferença desapareça no nome de Jesus. Meu Deus, esta família, ela cuida de muita gente. Abençoe aqueles que ainda não casaram, aqueles que vão contrair matrimônio, que possam continuar neste princípio da melhor maneira possível. Abençoe os pastores, que cada um viva bem com a sua família, dando exemplo para os fiéis. Eu te louvo, meu Deus, eu te agradeço por tua bênção gloriosa, em nome de Jesus.